Olá pessoal, aqui é o Heriu. Voltamos para continuar nossa campanha com o Uruguai no Victoria 2 Heart of Darkness. Após a guerra do Brasil e dos outros terminarem, eu tô sozinho na guerra contra os dois agora. Felizmente nenhum dos dois tem soldados, mas isso é só uma questão de tempo. E o grande problema é que eu tô com o... Como eu não tenho os territórios e ninguém mais está ocupando, agora eu tô perdendo o Warscore. Então acho que o melhor que eu tenho a fazer é vir cercar aqui logo de uma vez. Enquanto isso, vamos ver. Vamos melhorar a nossa diplomacia com os grandes poderes, né? Menos com a França. A França, ninguém quer ser amigo da França. Isso aí. Deixa quieto. Eu também não tô com esperança dos reacionários conseguirem voltar pro poder aqui. 15% só. Então. Deixa eu pegar aqui. Vamos focar em soldados para ver se. Se eu consigo me recuperar os meu exército, porque com 3 vai demorar um século para eu conseguir cercar alguma coisa. Mas vamos lá. Crise nos Ottoman Aegean Islands. E o Reino Unido apoiou a Grécia. Não, a Rússia apoiou a Grécia. O Reino Unido caiu fora, tá. Reino Unido cancelou o acesso militar do Afeganistão. Se ofereceu paz, o Perto não aceitou. Ou seja, vai dar merda ali, provavelmente. Colombo cancelou o acesso militar do Brasil. O que está negativo aqui? Pandemia de gripe, tá. Comércio. Protecionismo, claro. Forma aliança com a Sardenha e Piemonte. E evento nos Estados Unidos. John Brown's Last Ride. Vai demorar muito. Deixa quieto. O meu exército tá vindo. Devagar e sempre. Posso mobilizar o povo? Não, não posso. Nem recrutar ninguém, certo. De fato fazem mercenários aqui. Com 100 mil em caixa não posso usar. Meu outro Man of War ficou pronto. França juntou-se ao Império Russo na crise. Império Russo e França, e por enquanto Império Otomano, Reino Unido e North German Federation. Resta ver o resto. Finalmente, ocupando pousadas. A guerra aqui, peraí. Ah, que ótimo. O Peru já tem um exército agora. Bom, Argentina? Não, não tem. Por que tá marcando um aqui então?
Fica quieto. Ah, para você aceitou a oferta de White Piece da... Que pena. E com isso o Império Otomano perdeu o lugar para a Bélgica. Ok. Você já chegou a incríveis 10%. Holanda aliança com o Reino Unido, com o Império Otomano. Oh! Já? Em 58? Nossa! Foi cedo! Ele vai apanhar até não poder mais, coitado. Sempre. Montenegro em boas relações com a Rússia. A Bélgica, que assumiu o posto de Great Power. Union Island inventou Continuous Swing of Orders. Partido centralista na Venezuela, conservador. A Tin Parts continuou caindo o preço. Brasil em guerra. Crise foi evitada. Holanda esperado pelo Reino Unido. Zero. Argentina falida, de novo. Não, de novo não. Tinha sido Brasil e Paraguai que tinham falido. Reunido cordial com a Pérsia. Hedjas cancelou o assassinato do Império Otomano. Áustria neutra com a Dinamarca. E os meus soldados não saem desse 4,5%. Isso é por causa da imigração. Hedjas cancelou o acesso do Império Otomano. Está aumentando, 3,24. Áustria baniu os embaixadores da Northern Federation em Baden. França quebrou a aliança com a Bélgica. França falando mal da Bélgica, da Northern Federation em Baden. Tomando cancelou o acesso militar de NED. Toma lá da cá. Áustria baniu os embaixadores do Northern Federation na Bavária. Marrocos esperado pela Espanha. Funcionalismo pesquisado. Setembro de 58. Empiricismo é 1860. Vamos para mecânica. Não, deixa eu ver. Tal staff. Class theory. É, vamos de mechanized mining. Mesmo. Dois generais e um almirante. Portugal esperado pela Espanha.
Tá guerrinha lá. Tô ganhando. Espanha descoberto fazendo CB contra a Etiópia. Brasil cancelou acesso militar com a gente. Holanda quebrou aliança com a Espanha. Ah, deserto. Estados Unidos aumentou a opinião com o México, o poço. Áustria falando mal do Norden Federation na Bavária. Unido aliado com a Holanda. Fazer o quê? Quero um passo? White Peace? Não, obrigado. Deus pedir em paz aí. Ah. Não. Peraí. Ah, conseguiram uma brigada. Que porcaria! Iêmen, aliança com a Etiópia contra a Espanha. Peraí, deixa eu ver aqui. Ótimo. Ai, ainda quer me humilhar. Beleza. É, vão retomar o que eu tinha tomado deles agora. Tentou muito. Reunido cordial com a gente. Finalmente tomei pousadas. Mas a guerra 8%. Né? Vamos tentar, peraí. Não aceito, não adianta. Vamos aceitar. Tentar tomar Santo Tomás. Baden inventou a Minution Error Effect Calculations. Suíça Organizing Factories. Dinamarca State Government. Toscana Food Packing System. Partido Liberal no Reino Unido. Liberal. Bernadette Subru, visão de Santa Maria na caverna de Santa Maria de Lourdes, tá? Parma em boas relações com a França e a Grécia com medo de Johnny Island. Falar em Grécia? Quer dizer, falar em Grécia não. Vou juntar dois. Tem 13 brigadas. 31, é. Né? O quê?
certeza. Ponto 28 só. Vai dar certo isso, não adianta. Tá, mecânico de Nidni, agora vamos esperar. Alça cordial com a Dinamarca. Reunido amigável com Portugal. Estados Unidos neutros com México. Uma de nossas colônias está tendo muito sucesso no desenvolvimento do comércio e negócio local. Pá, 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 de acordo com o governador. Principal razão para uma ambiciosa reforma de terra entre os capitalistas e industriais. Quando se tornando mais atrativo a imigrantes e reflete bem nos industriais também. Ótimas novidades. Só que estou esperado pelo reino, pelos Estados Unidos. A Áustria baniu os embaixadores da França em Württemberg. Kalács cancelou o acesso militar do Império Otomano. França cordial com o Brasil. Bavária esperado pela Áustria. Crise na West Macedônia. Acho que não vai ter crise, não. É, ninguém se interessou. Rússia cordial com o Império Otomano. É, vão ser esperados agora. O Japão quebrou a aliança com a Coreia. A Cavalica já vai ser tomada. O Japão também quebrou a aliança com o Império Chinês. A Cavalica caiu. Agora sim, tá, agora sim fodeu tudo aqui. Tô bem a fim de desistir desse save, mas vamos lá. Vou tentar tomar isso aqui, quem sabe. E agora vamos tomar Lima lá. Fazer o quê? Cadê aqui? Empiricismo. Inventou o sinal do Tachman, Baden inventou comando independente, Montenegro inventou Mosel-Rot Rifles,
Partido da União Constitucional dos Estados Unidos, conservador. Tempestade gigante chegando. Grécia em posição clássica, Áustria, Luxemburgo com medo do North American Federation e frente ao fim guerra. Cordial com o México. E a Etiópia acabou aceitando perdendo a guerra para Espanha. Já os aliados com a Etiópia. Descoberta, Malarns Production, mas agora com os blancos eu não posso fazer a fábrica, adiantou muito. Salzidos, Friendly com duas Sicílias. Santo Tomás caiu, vamos para Corrientes. Neutralizou o que eles tinham conseguido. Podia aceitar, né? Até parece. Eles retomam Lima e vem pra cima de mim. Áustria baniu os embaixadores da North African Federation em Baden. Tem só um ainda. Creio que pareça. Isso! Aceitaram! Bom, bom. Estado não. Sem escravidão. Agora. Até me acalmei um pouco agora. Eu já contava essa guerra como perdida. Sinceramente. Realmente contava com perdido. E a gente não está com anarcos liberais no território. Agora eles vão pro saco. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. População. 29 mil só. A situação está pior do que no Uruguai ainda. Pelo menos tem alguma fábrica ali? Não. Ok. Deixa quieto. Eles voltam lá para Montevideo e vamos esperar fazer o quê? Vamos ver se eu consegui vencer a guerra. Não foi exatamente uma vitória, né? Mas... daqui a pouco provavelmente o argentino vai querer vir quebrar o pau comigo, mas... né? Será que eu não consegui uma aliança assim com o Brasil?
Não. No Chile? O Chile arrisca. Vamos melhorar as relações que arrisca. Como é que eu tenho boas relações aqui? Deixa eu ver. Reino Unido? Não. Paraguai, já sou. Ele não vai vir me ajudar. Estados Unidos? Não. Chile. É, o Chile eu estou tentando. Venezuela? Não. Equador? Não. Minha esperança é tentar me dar com o Chile, pelo menos. Tem que seja. Por enquanto, deixa assim. De qualquer forma, vamos parar por aqui, por enquanto. Obrigadão para quem está acompanhando. E até o próximo.